levantamento realizado pela Emater em parceria com os persicultores da região sul aponta queda na safra do pêssego. A quebra é reflexo de geadas tardias, granizo, altas temperaturas e alta umidade relativa do ar. Interferências climáticas devem causar prejuízo na produção do pêssego na região sul do estado. Levantamento realizado pela Emater, em parceria com os persicultores da região, aponta perdas de 25% a 30% na safra de 2019-2020. A queda é reflexo de geadas tardias que ocorrem a partir de setembro, durante o período de floração e frutificação. Quando o pêssego está em um tamanho abaixo de 20 milímetros, né? Mais ou menos entre 10 e 20 milímetros, ele é extremamente suscetível a temperaturas muito baixas. Assim, ó, num abrigo meteorológico, que normalmente a gente faz medições em torno de 1,5 metro de altura, temperaturas próximas de 0 graus, a partir de 2, 3 graus, começam a ter problema. Inclusive, em algumas condições nos pomares, dependendo das condições locais, de vegetação, de cobertura vegetal, pode ser um pouco mais ou um pouco menos intensa essas geadas. E o que a gente vê é que o fruto nesse tamanho, ele, como é muito suscetível, uns 15 dias após a ocorrência dessas temperaturas, existe uma queda muito grande de frutos. Então, foi o que ocorreu esse ano. Algumas cultivares estavam exatamente nessa fase, e houve bastante queda. Nas áreas mais prejudicadas, onde, além das geadas tardias, também ocorre granizo, altas temperaturas e alta umidade em períodos inadequados, as perdas podem chegar a 60%. Algumas variedades sofrem mais com as interferências, como é o caso da granada, da Santa Áurea e da Eldorado. Mas apesar da quebra, é importante que o produtor siga com os cuidados para obter rentabilidade no restante da produção. Nós nos encontramos nesse momento, no mês de outubro, início da colheita do pêssego com as cultivares mais precoces, sabendo que 90% hoje da colheita se concentra nos meses de novembro e dezembro. Então, uma recomendação que nós fizemos aos produtores é seguir fazendo o manejo no pomar, principalmente no que se refere ao controle de pragas, e nós salientamos principalmente o controle da mosca da fruta, que é a principal praga, o principal problema que nós temos nos pomares, e também seguir fazendo o controle de doenças, que a gente pode destacar a podridão parda nos pomares, para que a gente, apesar da gente ter esse quantitativo menor de 25% a 30%, a gente garantir um produto de qualidade, que na realidade o nosso produtor, os mais de 600 produtores no município de Pelotas, como são produtores profissionais, eles conseguem levar ao consumidor esse produto de qualidade. No início da colheita também é momento quando os produtores e indústria negociam preços. Neste ano, o valor pago por frutos tipo 1, graúdos, com mais de 57 mm de diâmetro, será de R$ 1,50 o quilo. Já para pêssegos tipo 2, um pouco menores, com aproximadamente 53 mm de diâmetro, será de R$ 1,30 o quilo. A gente tinha levado um preço de R$ 1,80 por primeira, tipo 1, e 1,50 para o tipo 2. Então, a nossa pedida ela não foi aceita. Então, assim, ó, a gente se frustrou bastante, né? A questão do mercado tá favorável esse ano, né? Além da epidemia, a gente teve o comércio da nossa compota, ele foi bom, né? Segundo eles, a informação deles, até agregou valor, e nisso a gente teve, então, alegou que também poderia repassar alguma coisa a mais para os produtores. Bom, eles não entenderam assim, e nos volto a dizer, a gente se frustrou bastante, frustrou os produtores, né, que queriam algo mais. De acordo com o Sindicato da Indústria de Doces e Conservas Alimentícia de Pelotas, a indústria busca incentivar o produtor para que a cadeia produtiva continue se movimentando. No ano de 2019, o valor pago pelo quilo foi menor, custando R$ 1,30 para o tipo 1
e R$1,05 para o tipo 2. Neste ano, o setor também leva em conta a queda da produção e o aumento no uso de insumos agrícolas desembolsado pelo produtor por causa das interferências climáticas. Mas com o aumento no valor de papelões e nas embalagens metálicas, a indústria busca equilibrar. Não era o ideal, a gente sabe, o produtor esperava até um pouco mais, mas depois de um bom senso das ambas as partes, que a gente também tem que ter um cuidado com o preço do produto final lá, a ser ofertado na gôndola do supermercado, que a gente não pode perder a oportunidade de se ter um consumo desse produto lá, né? O que seria muito ruim para a cadeia. Pelotas é o maior município produtor de pêssego para a indústria no país. Dos mais de 3 mil hectares cultivados localmente, 90% é destinado para a produção de conservas. Com a quebra, a produção na safra pode chegar a 31 mil toneladas, segundo dados da Emater. Mesmo assim, representa aumento de 10 a 15% com relação ao ano anterior. Na safra 2018-2019, as perdas foram ainda maiores, chegando a 40%.